Pessoal aí, ó, que acompanha aí, mais uma dica aí, ó. Peugeotzinho. É o seguinte, vou explicar rapidamente aqui o que estava acontecendo. Barulho muito forte aqui na suspensão, um toque-toque muito forte. E quando virava o volante a qualquer lado fazia um rugido muito alto, certo? E aí suspeitamos caixa de direção, rolamento ali da torre, coxim, e tá tudo ok na torre, certo? Na caixa de direção, ó, tava com folga ali, não na barra axial, tá? Mas tava com folga lá na gremalheira. Porém, tava muito seco, não tinha nada de graxa ali, seco, seco, seco. E a gente já fez isso num Peugeot antes, tava com o mesmo problema, um barulho, um toque-toque quando passava em estrada irregular. E a caixa não tinha vazamento, enfim, a gente simplesmente lubrificamos ali, enchemos de graxa e o problema foi resolvido. O carro tá rodando e não apresentou mais o barulho, certo? O correto é tirar a caixa, trocar ali a bucha ali da gremalheira, verificar o peão da gremalheira, a própria gremalheira também, enfim. Mas é um serviço que dá para fazer aí para resolver por um tempo e às vezes nem volta, às vezes é por questão de falta de graxa mesmo, a graxa seca ali, enfim. E termina ocasionando um barulho muito desconfortável ali que você escuta dentro do carro, tá bom? E o rangido quando vira o volante no Peugeot, esse pivô aqui da bandeja, ó, tá vendo? Esse aqui tá até com a coifinha aqui rasgada e resseca aqui a graxa que fica aqui, a lubrificação que é muito pouca e fica fazendo um rangido muito forte. Como tá lá rasgada aqui a coifa e não vai trocar a bandeja agora, a gente pegou uma seringa, misturamos aqui um pouquinho de graxa com óleo para ficar mais líquido e aplicamos aqui. E aí o problema já foi resolvido na hora, porque só de virar aqui na mão já fazia o rangido. E depois que a gente lubrificou, parou, cessou. A caixa a gente vai testar depois que montar aqui o carro e a gente andar, vamos ver se foi resolvido, tá? Outra coisa, a gente desconfiou também aqui da molinha da tulipa, né? Que fica aqui, ali que entra no câmbio ali, ó. Só que, ó, o teste prático para saber se a molinha tá no local aqui sem ter que desmontar o semi-eixo aqui, que dá um trabalho danado, a gente puxa aqui, ó, a tulipa com a mão, não sei se dá pra ver aí, ó, e a gente vê que tá resistindo, ela retorna, ou seja, a mola tá ali fazendo o seu trabalho, ó, ela mantém a tulipa ali bem firme na entrada ali do câmbio, tá bom? A coifa não tá rasgada, beleza? Então aqui tá ok. Do outro lado não dá pra fazer esse teste porque a tulipa lá ela é fixa lá, entendeu? Mas esse lado aqui dá pra fazer esse teste aqui. E outra parte também que dá um barulhinho, as bieletas aqui, né? Se tiver com folga aqui, nas duas pontas aqui que pega na barra estabilizadora e a própria barra aqui que tem um coxinho, né? Que no caso aqui foi colocado até um pedaço de câmera aqui pra ficar mais firme. E aqui também tem um pivôzinho, vira e mexe também, faz um barulho, enfim. Nessa parte aqui foi resolvido sem precisar de fazer muita coisa, sem precisar comprar nada. Eu fiz o trampo aqui basicamente só nessa mão de obra aí e vai resolver aí 80% do problema do carro, né? Por enquanto, já adianta aí para não ter que trocar a caixa já de imediato, né? E a bandeja aqui vai ter que trocar porque rasgou a coifa do pivô, não tem como trocar só o pivô da bandeja aí do Peugeotzinho. E fora isso, tem um outro barulho aqui, ó, a pinça, ó. Tá vendo? Batendo. Isso aqui faz barulho tremendo também. E a gente vai resolver. E outra coisa, a gente verificou aqui o nível do óleo do câmbio ali, soltamos um bujãozinho ali, ó. Saiu só 1 litro. E o certo é 2 litros. A gente tirou, vamos completar aí. Não tem vazamento. Tem muita gente falando que tem que tirar aqui a caixa do filtro de ar, tem que tirar a bateria, o suporte da bateria para chegar nesse bujãozinho aqui, que é o suspiro ali do câmbio, certo? Porém não precisa, tá? Se você tiver uma catraquinha aí, uma extensão, você consegue chegar ali, ó, um soquete aí 17, você consegue chegar lá no bujão por aqui, ó, numa boa, soltar ele, tirar o aperto dele, né? E com a mão por aqui, ó, você consegue pegar ele lá embaixo lá, ó. Tá vendo?
Aí aqui, ó, a mangueira que eu coloquei aqui, ó, do funil. Não sei se vai dar pra ver, ó. Aqui, ó, tá descendo aqui. E é só completar. Não precisa desmontar nada aqui. Então já adianta aí um pouquinho de serviço já. Beleza? Só mais essa diquinha aí rápida aí. O carrinho tá sequinho, não tem vazamento nem nada aqui embaixo, só tá melado de óleo ali no bujão porque a gente mexeu, ali também que trocamos óleo, mas o carro tá filezinho. Beleza, gente? Só mais essa dica aí.